Jefferson. Estou aqui com o Alexandre Bisso e hoje eu vou mostrar um ataque lateral partindo dos centrais. Então, a gente vai começar aqui no controle. Muito comum aqui uma das reações do oponente quando eu começo a colocar a pressão do meu ombro no rosto dele é ele usar o antebraço aqui para começar a me empurrar. Então eu vou aproveitar essa ação dele de empurrar o meu pescoço e vou dar um tapa no cotovelo dele. O braço dele escorregar por cima do meu ombro. Nesse momento agora eu vou envolver o braço dele e buscar a minha gola. Agora eu vou começar a correr sentindo a cabeça dele. Só que antes eu vou jogar a minha mão para o outro lado para eu travar o quadril dele. E agora eu começo a correr para a cabeça. Mantenho o joelho no chão e eu vou levantar outra perna de base para tirar as costas dele do chão. Muitas vezes o que acontece aqui é que quando eu começo a fazer a pressão para eu começar a jogar o corpo dele e ficar de lado, a tendência é ele fazer a pressão contrária. Então, ao invés de jogar a cabeça, eu vou trazer o braço dele para mim, para tirar essa alavanca. E agora eu venho tirando as costas do chão, jogando minha canela atrás das costas dele. Vou criar uma parede aqui nas costas, para ele não conseguir voltar. Levanto outra perna, você vai girar o tronco agora, começar a descer na chave de braço, fechando o joelho, terminando no ataque. Então, mais uma vez.